Olha, foi, registrado, foi registrada a primeira morte do, de um médico por COVID lá no Agarram. Informação que chega agora para gente. José Alejandro Arce começou a trabalhar no hospital, foi em julho, no auge da pandemia, e morreu. O Conselho Regional de Medicina emitiu nota lamentando a morte desse profissional, que estava aí na luta né, contra a Covid-19. Então, esse é o primeiro médico que estava trabalhando no Agarram. Agarram, aliás, que é um hospital referência no tratamento da Covid-19. Você viu aí que o médico começou a trabalhar em julho né, no agarram, chegou ali no meião da pandemia e acabou morrendo, não resistiu e acabou morrendo aí dessa doença. Mais uma vez eu digo para você que tá em casa, tá ligadinho aí no meu 6.1, perde não, meu filho. Você que tá aqui também na live comigo, tá achando que a pandemia acabou? Acabou não. Se liga, tá bom? Ó, coronga tá aqui no nosso cangote, tá?